A Cleonice e a Dani, elas me perguntaram, Dage, como que seu trabalho funciona, né? Eu quero me livrar das minhas dívidas, eu quero pagar tudo que eu devo e fazer isso de forma honesta e segura. Então, vamos entender aqui algo junto, tá? Eu, Dagiele, né, tenho duas formas de ajudar as pessoas aqui. Eu sempre falo que eu não sou educadora financeira de livro, eu fui endividada, com 24 anos de idade eu devia mais de 100 mil reais. E quais são essas duas formas que eu tenho aqui? Eu tenho meu conteúdo gratuito, que é esse aqui que você está assistindo agora. Então, aqui eu mostro os primeiros passos, as etapas que qualquer pessoa comum, assalariada, porque aqui eu ajudo assalariados, pode percorrer para se livrar das dívidas e fazer o dinheiro sobrar. E existem pessoas que assistem os meus vídeos e falam, Dade, sozinha eu não estou conseguindo. Você tem como me ajudar? E aí, de tempos em tempos, a cada X tempo, em média, uma média de 60 dias, eu abro a oportunidade para quem quer entrar no meu método de acompanhamento, que é onde eu acompanho os meus alunos e eles têm acesso ao passo a passo organizado. Porque aqui todo dia tem uma live sobre o assunto, dentro do método está tudo organizadinho, passo a passo, com metodologia e suporte para eles seguirem. E aí, o que que eu recomendo para quem está assistindo o meu conteúdo? Comece. Você vai começar a entender a sua situação e vai começar a literalmente olhar para os seus problemas financeiros e começar a resolvê-los. Para isso, é sim necessário que você tenha essa clareza. Como é que isso é possível? Isso é possível para o meu caso, mesmo que eu esteja ganhando pouco, mesmo que eu tenha muitas dívidas, mesmo que eu não tenha muitas dívidas ou não tenha meu nome sujo ainda, e aí tem muitos casos, os casos são diferentes sim entre si, cada pessoa tem uma realidade, uma situação de vida. Então, se eu não me engano, foi a Dani que falou: eu quero limpar o meu nome de forma honesta. É importante que você entenda o que que aconteceu com você. Então, você chegou num nível de endividamento que você não conseguiu mais honrar com todos os seus compromissos. E aí você teve que deixar atrasar. E isso é muito perigoso, inclusive, porque esses compromissos que você deixou atrasar, você não sabe ao certo quais são as consequências de você ter deixado atrasar. O que que isso impacta na sua vida hoje? Quais são os riscos que você está correndo por simplesmente ter deixado de pagar uma conta? Eu sempre falo, independente da situação de endividamento, não se deixa de pagar uma conta sem ter um plano para negociar essa dívida. E no momento que você pensou em atrasar uma conta, precisa se comunicar com essa pessoa, credor, banco, que você está com dificuldade de pagar, para que você possa começar, antes mesmo de atrasar, já negociar. Então, explicando de forma bem direta, é exatamente isso que eu falei. Então, aqui eu tenho essas duas formas de ajudar. Recomendo que você comece pelo conteúdo gratuito, que é o que eu faço aqui diariamente, para que você possa ir avançando nessa jornada, e no momento que você tiver a oportunidade de ir mais rápido e ir acompanhada, e com ajuda e com apoio, você vai ter a opção de decidir se isso faz sentido para você ou não, se tornar minha aluna ou não. Mas começa. Então, começa pelos exercícios práticos que eu falo aqui nas redes sociais, que você já vai chegar no método para ser minha aluna muito mais preparada para começar, tá bom?